Oi, Big Fãs! Estamos aqui para gravar mais um vídeo do canal. Que o vídeo é de perguntas e respostas. Espero que vocês gostem. JS Dada boladão, baby. A primeira pergunta é: vocês já ganharam dinheiro do YouTube? Não. Infelizmente, a gente ainda não ganha dinheiro com o YouTube porque a gente ainda não bateu a meta certa de inscrito que tem que bater pra ganhar o dinheiro do YouTube. Então a gente ainda não tem a meta de like, comentário e essas coisas e tal. A gente ainda não tem isso tudo. Mas só quando a gente bater a meta, hein, a gente vai conseguir ganhar dinheiro. Segunda pergunta. Qual é o maior objetivo do grupo? O maior objetivo do grupo? O maior objetivo do grupo é crescer cada vez mais. Ser famoso, o grupo ser mais reconhecido, se apresentar em vários lugares, porque geralmente a gente se apresenta mais aqui, na nossa cidade onde a gente mora, ou então em Bonfim e tal. Então o meu objetivo é ser conhecido, realizar os nossos sonhos e tal. É isso. Por que a Maísa está tão sumida do canal? Por que a Maísa está tão sumida do canal? Quem sabe por quê? Gente, a Maísa ela tá um pouco sumida do grupo porque tá acontecendo algumas coisas da vida dela, coisa íntima dela, que a gente não pode falar aqui no vídeo. Aí por isso ela tá um pouco afastada do grupo, porque tá acontecendo algumas coisas na vida dela e tudo isso. Mas eu já tô voltando. Já tá voltando. De pouquinho em pouquinho ela tá aparecendo assim no vídeo. Oi, gente! Vai, próxima pergunta. Vocês já ganharam a placa do YouTube? Não, infelizmente ainda não. A gente ainda não ganhamos a placa do YouTube por causa do outro motivo que eu falei, que a gente ainda não bateu a meta certa de inscrito e de like. Quando a gente bater, a gente ganha a placa do YouTube. Mas até agora, né, essa placa ainda não chegou. Quem sabe um dia ela chegue, né? Então, assim, pra gente. Por que a qualidade do vídeo de vocês é um pouco ruim? Gente, a qualidade dos nossos vídeos é um pouco ruim porque a gente grava pelo celular. A gente não grava por câmera profissional, porque infelizmente a gente ainda não realizou esse sonho de ganhar uma câmera profissional. Mas quem sabe um dia a gente ganha uma câmera profissional, né? Lá na frente. Mas infelizmente a gente ainda tem que gravar pelo celular, por isso que a qualidade dos nossos vídeos são ruins. Assim, não é tão ruim, mas tipo, não é tão maravilhosa também, porque é pelo celular. Próxima pergunta. Por que vocês postam a coreografia das músicas quando já estão fora de moda? Gente, a gente posta as coreografias. Muita gente pergunta isso. A gente posta as coreografias quando já estão fora da moda, as músicas, por quê? É assim, a gente faz sorteio. Cada um pega a sua música. Aí, tipo, os grupos ficam dando massada pra gravar. Aí fica dando massada. Aí acaba que a música fica fora da moda. Por isso, irresponsabilidade do grupo mesmo. Esse é o motivo. Quanto tempo de existência tem o grupo? Quanto tempo de existência tem o grupo? O grupo tem 4 anos de existência, pra quem não sabe. É isso, 4 anos de existência. Por que Heloísa não se joga muito nas vidas? Heloísa não se joga muito vídeos. Ele se joga porque não quer. Porque não quer se jogar. Qual foi o motivo da Letícia ter saído do grupo? O motivo da Letícia ter saído do grupo? Eis a questão. Gente, é um negócio muito, muito interessante. Vamos lá. A Letícia saiu do grupo porque diz ela que não tava mais sentindo bem em dançar, não tava mais sentindo vontade de gravar e tal. Aí ela resolveu sair porque não tava mais, tipo, não tava mais com vontade de gravar e tal. Então não ia adiantar nada ela fazer uma coisa que ela não tava com vontade. Aí ela resolveu sair do grupo por causa disso. Mas não foi nada mais, não foi briga nem nada. Pra quem pensa que é briga, não foi briga nem nada. Foi porque ela não tava se sentindo bem mais mesmo isso, e resolveu sair do grupo. Foi isso. Próximo. Por que vocês não se inscrevem em algum programa de TV? Porque a gente não se inscreve em algum programa de TV? Porque pra se inscrever em algum programa de TV, tem que ter uma pessoa que saiba fazer a inscrição. Então, como nós somos burros, nós não sabemos fazer a inscrição. Não sabe. E precisa de um notebook também. Thales, a gente não tem. A gente não tem um notebook. Então, pra se inscrever no programa de TV, precisa de uma pessoa que saiba fazer a inscrição e que tenha cabeça pra fazer aquilo tudo e tenha um notebook também. E é isso, isso é uma coisa que a gente não tem. Próxima pergunta. Por que
toda vez que vocês vão apresentar, tem que dar algo de errado. Por que toda vez que a gente vai se apresentar, tem que dar alguma coisa errada? É. Tanto faz. Tanto faz. É a mesma coisa? Ainda bosta, né? Então, porque sempre acontece uma coisa. Ou é o som que para, ou é o... Eu não sei por que é. Eu sei que é o demônio. É o demônio, é o diabo conspirando. Mas ele vai cair por terra em nome do Senhor Jesus. Sempre que a gente vai apresentar, pode ter certeza. Tem que acontecer alguma coisa. É o som que dá PT, é o prendive, ou é alguém, algum dançarino que passa mal, então é algum dançarino que falta. Sempre acontece isso entre a roupa, alguma coisa. Sempre tem que acontecer isso. Ou então, fora as pessoas que se atrasam, né? Então, então sempre tem que acontecer alguma coisa pra, tipo, não dar certo a apresentação. Mas, com fé em Deus, agora vai começar a dar certo. Eu creio que Deus vai abençoar pra toda a apresentação agora dar certo, em nome de Jesus. Eu tenho fé em Deus, né? E que a Maísa não se atrase mais. Nossa, melhor sou eu, querido. Vai logo, professor, faz isso. Última pergunta. Onde é o local dos ensaios do grupo? Onde é o local dos ensaios do grupo? Bom, a gente não tem um local. A gente não tem um local próprio. Próprio. É, próprio. A gente não tem um local, fixo. Pra gente, tipo, ensaiar sempre naquele lugar. Geralmente a gente ensaia mais direto no Colégio Mariano, daqui de Igara. A gente ensaia mais lá. Ou então, às vezes, quando o colégio está fechado, a gente ensaia na associação daqui de Igara. Então a gente não tem. Onde? Ou então no centro. Ou então onde for. Se a gente não tiver lugar, a gente sai em qualquer lugar. Se a gente não tiver lugar, a gente sai em qualquer lugar. Então, se não for no colégio, é na associação. Se não for na associação, é no centro. Então, se não for no centro, não tem ensaio, porque a gente não tem lugar pra ensaiar. Só esses lugares aí. Nem fixo não é. Próxima pergunta. É a última. Bom, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like, comentar aí embaixo, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e com a família também. E foi isso. E até o próximo vídeo.